problema, assistir um espaço topológico. E cai um corpo, a gente tinha considerado antes o corpo dos reais, mas isso aqui vale para qualquer corpo. Então, a conclusão é que existe um isomorfismo φ, né, do grupo de cohomologia de dimensão R de x com coeficientes nesse corpo K, e tomando valores no dual, né, da homologia. Tá certo? Quer dizer, no caso de um corpo, esses espaços são todos espaços vetoriais, então isso aqui, o dual é simplesmente o conjunto das aplicações lineares, né, de HR de XK em K. Então, esse é o teorema que a gente estava demonstrando, e pela demonstração que a gente já tinha começado, a gente começa a ter uma definição natural do φ, né? Esse φ é uma aplicação do dual, como eu disse, né? Estrela, então ele tem que pegar uma classe de cohomologia, né, de um cociclo H, o cociclo U, e associar a transformação linear aqui, né? Então, para a gente tem que ver como é que isso atua, né, na classe de homologia de um ciclo Z, né, de dimensão R. Isso aqui a gente tinha definido como simplesmente U de Z, né? Okay? Porque o U, né, é um cociclo, então ele é uma aplicação linear, né, uma cocadeia, né, de X em K. K, né? E o Z é um cociclo, né? O Z é um ciclo, né? Pertence a ZR de XK, né, que está contido em PSR de XK. Tá certo? Isso é uma aplicação dessa com borda igual a zero, quer dizer, é um ciclo, isso aqui é um ciclo, né? O bordo é zero, esse aqui o bordo é zero. E a primeira coisa que a gente tinha definido, quer dizer, a gente usou representantes aqui da classe de cohomologia e da classe de homologia para definir o coisa. A primeira coisa que a gente verificou é que isso não depende da classe da escolha de um elemento na classe. Se eu escolher um outro cociclo, né, que é o cociclo inicial mais um cobordo, né, e atuar isso, fazer isso atuar no ciclo original mais um bordo, isso aqui a gente verificou, né, facilmente, que isso aqui é a mesma coisa de fazer o atuar no Z. Então isso mostra que φ está bem definida. Quer dizer, essa definição não depende da escolha do cociclo e do ciclo no, nas respectivas classes. Outra coisa que a gente tinha provado também, né, que eu vou repetir aqui rapidamente, é que φ é sobrejetivo. Quer dizer, então a gente quer
Para provar que ele é sobrejetivo, a gente tem que começar com o elemento daqui e encontrar o U, né? Então, o elemento daqui é simplesmente uma transformação linear, que eu vou chamar de V, né? Desse grupo em K, do elemento do contradomínio, e eu quero encontrar o U correspondente, né? Ora, mas é uma transformação linear desse espaço vetorial em K, ele pode ser olhado também como uma aplicação aqui é K, né? Você tem os ciclos, né? O grupo de cohomologia é o espaço quociente dos ciclos, do espaço vetorial do ciclo pelo espaço vetorial do bordo. Então, a gente tem essa projeção quociente e, portanto, tem uma aplicação linear daqui para cá que a gente tinha chamado de V tilde. Quer dizer, o V tilde é simplesmente a projeção com V. Então esse V tilde, como núcleo dessa projeção aqui é o bordo, né? O V tilde é uma aplicação linear desse espaço que leva o bordo, o subespaço dos bordos, né? Igual a zero. Então, o V é linear e o V tilde é linear e se anula nos bordos. Isso é a mesma coisa de dizer que o V é composta dessa aplicação, que o V tilde é composta dessa aplicação com algum V, né? Agora, o ponto aqui é que a gente tem um espaço vetorial. Então como CR, né? O S, né? A gente tinha chamado de SR de XK, que contém esses subespaços, são espaços vetoriais, né? Tá certo? Então a gente pode. Então esse subespaço aqui, desse espaço vetorial, tem um complemento, né? Então, a gente pode escrever que SK de XK é igual a ZK de XK mais soma direta com, deixa eu ver com a notação que eu usei aqui, mais um complemento aqui. E o que eu quero encontrar é o U, né? O U é um cociclo, né? Quer dizer, o U, onde é que está o U aqui? O U é uma aplicação linear de SRK de X em coisas. Quer dizer, então, eu tenho inicialmente o V tilde definido aqui, eu quero estender para U. Então, a maneira natural de estender é para definir U, né? De SR de XK em K. Da seguinte maneira, o U, eu posso escrever esse elemento como Z mais um elemento desse subespaço aqui, eu vou definir igual a definição vamos chamar de P essa projeção, né? P tilde composto com P. A gente simplesmente estende. Ok? Então, isso é uma aplicação linear, portanto, a gente tem que o U pertence a SR de XK. Ok? Bom, a primeira coisa que a gente tem que mostrar é que isso aí é um cobordo. É um cociclo, né? Então, a gente tem que calcular delta U, né? Calculado no ponto Z, no ponto... como é que a gente calcula isso?
delta numa cadeia X, né? Isso aqui é igual, por definição, a U, né? Composto com bordo de X, né? Ok? Por quê? Porque a gente definiu a... Ah, não. Isso é a definição do delta, né? O delta U aplicado a X é a mesma coisa de U dx, né? Isso aqui faz o U, mas isso aqui é um ciclo, né? Isso é um ciclo, então o U coincide com V, né? Com V tilde. Isso aqui é igual a V tilde do bordo de X. Agora, o que a gente sabe é que o V tilde se anula, né? O V tilde se anula, onde é que está isso aí? O V tilde se anula nos bordos, né? Onde é que está isso? O V tilde se anula nos bordos. E o bordo de X é um elemento daqui. Então, isso aqui é zero. Né? Isso é igual a zero. Portanto, a gente tem que U é um ciclo. É um cociclo, não é ZR de XK. Ok? Agora, a gente tem que calcular o Φ de U, né? Aplicado a um ciclo Z qualquer. Ok? Bom, isso aqui, por definição, é U de Z, né? É pela definição do Φ. Ora, mas U de Z, né? É, como Z é um ciclo, a gente tem, isso é igual a Φ tilde de Z. Né? Ok? Agora, o V tilde de Z é exatamente igual ao V da classe de Z. Okay? E, portanto, a gente tem que Φ de U, como isso aqui é igual a... A gente tem igualdade para todo V, o Φ de U é exatamente para V, o que implica que o Φ é sobrejetivo. Tá certo? Quer dizer, o que a gente usou aqui, é bom esclarecer isso aí, porque nós vamos usar o mesmo argumento em uma situação mais geral um pouquinho daqui a pouco. O que a gente usou aqui é simplesmente que a gente pode estender, né, o V para esse domínio maior, porque a gente pode escrever esse espaço aqui como... encontrar um complemento do cara aqui, simplesmente definir o V como sendo, o U como sendo zero aqui. É o V aqui, zero aqui. Então, dá exatamente o que a gente precisa. Né? Daqui a pouco a gente vai ver que isso a gente pode usar o mesmo argumento para provar que a aplicação é sobrejetiva, que a aplicação análoga a essa aí vai ser sobrejetiva também. Bom, e finalmente o que faltou provar na aula passada, né, é o terceiro item, é que nesse caso o Φ é 1 a 1. Né? Essa aplicação linear que a gente definiu aqui, né, é de fato injetiva. Né? Então a gente tem que pegar um cociclo, né, e vamos supor que a imagem disso aqui é igual a zero. Né? Ok? Ora, isso aqui é a mesma coisa de dizer, né, por definição, né, que esse cociclo U de Z é igual a zero para todo ciclo Z de XK. Isso é equivalente, né? Ok? E o que a gente quer provar é que esse U aqui é o cobordo de um V. Quer dizer, isso aqui é que a gente quer encontrar um V com essa propriedade. O, né? Que significa isso? Isso aqui é U igual ao cobordo de V. Isso aqui é a mesma coisa de dizer, né, que se eu aplico U para uma cadeia, para uma
cadeia qualquer, né? Isso aqui é o delta V de x, isso aqui é o V de, do bordo de x, né? Porque o delta tem essa propriedade, né? É o dual do D, né? Okay, tá certo? Ok? Bom, então aí já tem uma maneira de eu começar para definir o V, né? Quer dizer, eu tenho definido, isso aí vai me permitir definir o V nos bordos, né? Então o que eu tenho é o seguinte, eu quero definir um V chapéu, quer dizer, eu quero definir o V chapéu, por V, onde é que vai estar o V chapéu? V? Por V vai estar, o que eu quero ver vai ser um elemento daqui, tá? Ok? Então eu tenho que definir o V nas cadeias aí, né? Quer dizer, então eu posso começar definindo um V chapéu usando essa fórmula que vai levar os bordos, né? Então, peraí, o V chapéu, quer dizer, o X é um, então aqui eu acho que é R mais 1, né? X é uma cadeia de dimensão R, o bordo de X é, não, é R menos 1 mesmo, PR menos 1 de X em K, né? Ok? Eu simplesmente defino o V tilde, o V chapéu de delta X igual a U de X, né? Se X pertence a SK mais 1, né? PSK mais, PSK, PSR de X. Okay. Se X pertence a SR de X, o U está definindo aí, então isso aqui está bem definido, e eu simplesmente defino essa aplicação aqui dessa maneira. Bom, novamente a gente tem que provar que isso não depende do x que a gente escolhe, né? A gente tem que olhar o que acontece se delta x é igual a delta y, né? Okay. A gente tem que provar, né? Para provar que esse V chapéu é uma aplicação linear bem definida, a gente tem que provar que isso aqui implica que o de x é igual ao de y. Bom, então isso aqui implica que o V chapéu tá bem definido, não depende da escolha do X, né? Ok? Tá. Dado qualquer elemento aqui do bordo, esse cara pode ser o bordo de um X, mas pode ser um bordo de um outro Y também, e as coisas Por que isso? Porque isso aqui é U de X menos Y, né? Ok? E aí, de X menos Y, e esse cara aqui, o bordo disso aqui é zero, né? Ok? Como é que é? Deixa o de x menos y igual a zero, por quê? Hein? X menos y está em z. Bem? X menos y está em z, e daí? Ah, eu estou supondo que isso aqui é zero, né? Então isso aqui é zero porque por causa disso aqui, né?
Quer dizer, eu estou supondo que a classe de U é zero. Né? Então, isso aqui é igual a zero, o que implica, então, o que implica que V-chapéu está bem definida. Ok? Ora, mas eu quero, o que eu quero não é o V-chapéu, mas eu quero o V, né? Então, agora, novamente, eu vou usar aqui que esses espaços são espaços vetoriais. Né? Eu simplesmente agora eu escrevo, né, eu quero o V definido, isso aqui é S, CR menos 1 de XK, pois isso aqui é novamente a soma de um espaço, de um subespaço é com BR menos 1 de X, né, XK, ok? Porque esse aqui é um subespaço daqui, portanto, ele tem um complemento. Né? Então, eu posso definir o V agora, que eu quero definir de SR menos 1 de XK em K. Eu defino por D, o elemento daqui eu posso escrever como E mais B, o ponto de B está ali. Né? Isso aqui eu defino como V tilde de B. Okay? Dado o elemento aqui, eu tenho uma maneira única de escrever esse cara como uma soma de um elemento daqui e de um elemento daqui, e aí eu estou definindo V tilde de B como sendo o V de B. Né? Ok? É tilde que eu chamei ou chapéu? Minha nota está chapéu aqui. É chapéu, né? P chapéu de B. Bom, por que a gente quer provar, então, voltando aqui, o que a gente quer provar é que o bordo de V, né, dessa cadeia dá U. Então tem que calcular o bordo de V. Então, o cobordo de V. O cobordo de V, eu tenho que aplicar isso aqui numa cadeia X, né? Isso aqui, por definição, né, do cobordo, isso é V do bordo de X. Ok? Ora, mas V do bordo de X, isso aqui é um elemento aqui do bordo. Né? Isso aqui é igual a V tilde do bordo de X. Né? Ora, mas o V chapéu, né? Mas o V chapéu do bordo de X é exatamente o U de X. Né? Esse aqui é o U de X. Né? Portanto, a gente tem que o bordo, o cobordo de V é U, portanto, na cohomologia, a classe de U é zero. Portanto, a aplicação é bionívoca. Okay? Quer dizer, novamente, o que a gente teve que fazer aqui foi estender peça a aplicação do bordo para todo o espaço. Né? Ok? Para obter o V. Né? E a gente consegue simplesmente pela existência desse complemento aqui do espaço vetorial. Ok? Então com isso a gente concluiu a prova que essa aplicação que a gente definiu dessa maneira, né, dessa maneira natural, é um isomorfismo entre a cohomologia em dimensão R e o dual da homologia em dimensão R. Ok? Né? Ok. Então, o que eu vou discutir agora é algo... Ah, bom, então, nesse caso, quando, né, quando o anel de coeficientes é um corpo. Né? Então, agora o que eu vou querer discutir agora vai ser o que acontece quando esse anel de coeficiente não é mais um corpo. Né? Um caso especial aí quando o anel é Z. Né? Ok? Tá?
ou outro anel qualquer. De fato, o que eu vou mostrar, o que eu vou discutir agora, é um resultado segundo o qual a homologia com anel Z, ela determina a cohomologia para qualquer outro anel, né? Com coeficientes em qualquer outro anel. Exceto que não é uma situação simples como essa, que a mesma dimensão, que a homologia em dimensão R determina a cohomologia em dimensão R. Nós temos que considerar a homologia de dimensão R e dimensão R menos 1. Quer dizer, então, o que a gente vai mostrar agora, essencialmente, é que a homologia em dimensão R e dimensão R menos 1 sobre os inteiros determina para a cohomologia sobre um anel qualquer, okay, em dimensão R. Então, a gente tem que jogar com os dois. Ok, então vamos. Então, nós vamos considerar agora as seguintes situações, né? Eu vou considerar o grupo de. O complexo, né, de cocadeias, né, com coeficiente sobre o anel A, né, isso aqui é esse complexo que a gente já estudou, né, várias vezes, e a correspondente cohomologia, né, XA igual o kernel de delta de HR de SR de XA em SR mais 1 de XA dividido pela imagem de delta de SR menos 1 de XA em SR de XA. Então, essa é a cohomologia, e nós vamos comparar isso com homologia sobre os coeficientes inteiros, né? Nós vamos tomar SR de XZ, né, que nós vamos denotar simplesmente, para simplificar a notação, SR de X. Quer dizer, quando eu não escrever o anel, é porque o anel é Z. Tá? Okay? Então, a gente quer mostrar que esse SR de XA é determinado por SR de X e SR... por HR... Então, a gente quer comparar o HR de XA com HR de XZ, né, de X. Pegar o kernel de delta sobre a imagem de delta, de D, como antes. Agora, o D atuando aqui nas cadeias sobre os inteiros. Tá ok? Bom, então, para isso, eu vou fazer algo semelhante ao que a gente fez aqui. Certo? Só que aqui eu vou ter que considerar o HR sobre os inteiros. Ok? Então, eu quero definir uma aplicação análoga a essa aqui. Para isso, vamos observar o seguinte. Quer dizer, eu quero definir a imagem de um cara aqui, agora tomando valores aqui com os inteiros. Ok?
Nesse caso anterior, a gente tomou os mesmos coeficientes. Aqui nós vamos tomar coeficientes diferentes. Aqui no anel A, que aqui sobre os inteiros. Ok? Então a gente quer definir a imagem de um cara daqui. Então nós vamos pegar um U, uma classe de U, né? Pertencente a HR de XA. Né? Então esse U tem uma cadeia, né? Então esse U tem um cociclo, em particular é uma cadeia de SR de XA, isso aqui tomando valores em A. Ok? Tá. Eu quero associar para esse cara aqui, primeiramente, um elemento que eu vou chamar de U chapéu, talvez, aqui, que é um elemento de SR de X em A. Okay? Esse R de X é o grupo de cadeias com coeficientes inteiros. Okay? Bom, aqui tem uma maneira natural de fazer essa associação aqui. Por quê? Porque se o... Como é que ele atua nas cadeias aqui? Uma cadeia aqui, né, é simplesmente uma combinação, uma soma formal, né, de A lambda, sigma lambda. Lambda igual a 1 até K. Né? Okay? Isso aqui é igual... Por definição, lambda igual a 1 a K de A lambda por de sigma lambda. Então a peça cocadeia aqui está inteiramente determinada se a gente escolhe, como o grupo aqui é livre, né? Está inteiramente determinada se eu escolho arbitrariamente o valor dela em cada simplexo. Okay? Então essa aplicação aqui é simplesmente determinada por isso aqui. Tá certo? Que eu posso escolher arbitrariamente esses valores em cada simplexo e aí estendo por linearidade. Então isso define todos os possíveis usos aqui. Ok? Tá certo? Então, agora eu quero definir esse U chapéu aqui. Bom, esse U chapéu vai atuar numa cadeia com coeficientes inteiros. Que objeto é esse aqui? É simplesmente a mesma coisa, né? É soma, só que aqui são inteiros. Ni, vou mudar o nome, né? Sigma i. Bom. P igual a 1 até K, ou qualquer coisa aí. Então, simplesmente eu defino essa aplicação igual definição, soma de Ni, U de sigma I. O mesmo U ali. Se eu tenho U no simplex, ele automaticamente define também o elemento do dual aqui. Tá certo? Okay? Então, isso essa aplicação aqui que eu vou chamar de Phi chapéu, né? Isso aqui eu tenho uma aplicação de SR de XA. Deixa eu escrever aqui. Então, esse Phi chapéu que eu defini aí. Esse chapéu é uma aplicação de SR de XA, né, tomando valores nos homomorfismos, né, de SR de X, que é outro espaço aqui, né, SR de X em A. Quer dizer, o homomorfismo desse grupo nesse grupo aqui, nesse anel. Ok? Agora eu quero ver, deixa eu colocar esse chapéu aqui,
Seu fichapéu que eu defini aqui, né, que a cada U associa o chapéu, né, e eu quero ver como é que ele se comporta quando eu coloco o cobordo aqui. Isso aqui vai para SR mais 1 de XA, né? Isso aqui, novamente, a mesma fórmula, né, me dá o fichapéu, que é um homomorfismo de SR mais 1 de XA, né? E aqui a gente tem uma aplicação daqui para cá, né? Ok? Que faz o quê? Que leva um V aqui, né? Tá? Como é que é? Tem aqui uma aplicação linear de SR de X em A, leva em pin V é composto com D, né? Quer dizer, esse V é uma aplicação linear, né, de SR de X em A, não, um homomorfismo, né? Se eu componho com D, o D leva esse espaço nesse aqui, compondo com V, eu tenho um homomorfismo daqui para cá. Tá certo? Quer dizer, em outras palavras, eu tenho PSR mais 1 de X, eu vou aqui pelo bordo para SR de X, isso aqui eu tenho por V tomando valores em A, então essa aplicação aqui é o que eu estou dizendo. É uma aplicação daqui para cá. Ok? E pela construção aí, a gente tem que esse diagrama comuta. Né? Ok? Bom, mas não é isso que a gente quer. A gente não quer o fichapéu. O que a gente quer é algo análogo a esse aqui. Eu quero definir um φ de HR de XK e de HR no dual de cor. Né? Ok? Bom, então agora eu tenho que começar, agora eu tenho que restringir esse fichapéu aos bordos aqui, né? E... Bom, então essa comutatividade desse diagrama aqui, como eu estava dizendo, é que fichapéu do cobordo de U, né? Você pega uma aplicação, pega o cobordo e depois o fichapéu, isso aqui é exatamente o fichapéu de U, né? Composto com a derivada, quer dizer, essa é a comutatividade desse diagrama aí que segue imediatamente da definição do fichapéu. Né? Ok? Bom, então agora o que a gente quer é, primeiro é restringir o fichapéu aos cobordos, né? Olhar a imagem. A imagem dessa restrição continua sendo um homomorfismo aqui, e a gente quer restringir esse homomorfismo aos ciclos, né? Para começar a definir essa brincadeira aqui, né? Começar a definir o φ, ok? Então, a gente tem que pegar um U, ao invés de pegar um U no espaço de cocadeias, vamos pegar um cociclo, né? ZR de XA, né? E um Z agora, um ciclo de X com valores em Z. Ok? Bom,
Antes disso, vamos ver o que que eu... Então, vamos restringir o Phi chapéu a U, né? Então vamos calcular Phi chapéu de U. Né? E ao invés de calcular num ciclo aqui, vamos calcular num bordo primeiro. Então vamos pegar o Phi chapéu de U. Então isso vai dar uma aplicação linear, né? Um homomorfismo daqui para lá, e vão aplicar esse homomorfismo a um bordo primeiro. Né? Quer dizer, vão aplicar isso aqui no bordo de X, e ver o que é que dá isso. Ora, isso aqui é a mesma coisa, como a gente viu aí, o Phi chapéu, né, de DU, né, aplicado a X. Né? É essa fórmula que a gente acabou de provar aqui. Né? O Phi chapéu de U aplicado ao bordo de alguém é Phi chapéu aplicado ao cobordo de U. Ora, mas como U está num ciclo, né, o cobordo é zero. Né? Então isso aqui é igual a zero. Então se a gente começa com U, que é um cobordo, né? O Phi chapéu de U anula todos os bordos. Né? Ok? Certo? Então essa é a primeira observação aqui. Para a segunda observação, vamos aplicar o Phi chapéu não a um cociclo, mas a um cobordo. Então, para o bordo de V. Né? E vamos aplicar isso aí, não a uma cadeia qualquer, mas a um ciclo. Que eu estou interessado em aplicar o Phi chapéu de U para um ciclo, né? Para ter algo parecido com isso aqui. Ok? Quanto é que dá isso aqui? Bom, isso aqui dá pela mesma fórmula que a gente tinha lá, Phi chapéu de U, aplicado ao bordo de Z. Né? O bordo passa para lá. Ora, mas isso aqui, pelo que a gente viu aqui, é igual a zero. Né? Ok? Ah, não. Isso é igual a zero porque o DZ é igual a zero. Né? Se o Z é um ciclo, né? O DZ é igual a zero. Então isso aqui dá zero. Ok? Tá? Então esse Phi chapéu, né, ele leva os cobordos, né, PK de XA, né, isso aqui é igual a zero. Então isso aqui é uma aplicação linear, né, que se anula nos bordos. Então ele passa ao quociente. Ah, ok? Então isso implica que existe um Φ agora, né, de para HK de XA dos homomorfismos, né? Os homomorfismos, a gente mostrou isso para ciclos, né? De ZR de XA. Os homomorfismos dos espaços de ciclos em A. Ok? Ora, mas acontece que o Phi, não, isso está bem definido por causa dessa propriedade aqui, né? Se eu aplico o Phi chapéu num bordo, eu obtenho zero, né? Portanto, ele passa ao quociente. Okay? Quer dizer, o Phi de um cociclo mais um cobordo é igual o Phi chapéu do cociclo. Né? Que é a restrição do Phi chapéu aqui.
quer dizer, o porfia de urna aplicado para um cociclo Z. Isso aqui pegou a fichapel de U aplicada a Z. Isso é a definição. Isso tá bem definido porque ele anula o bordo. Okay? Quer dizer, isso aqui implica Φ bem definido. Não? Quer dizer, ele desce para a homologia. Okay? Bom, então agora a gente olha para essa equação aqui. Né? O fichapel de U, né, dá um homomorfismo de ZR de X em A. Ok? Que é a restrição do fichapel. Mas a gente sabe que esse fichapel, ele se anula nos bordos. Né? Ok? Então ele passa ao quociente, quer dizer, você tem aqui o fichapel de U, né? Então a gente tem que o fichapel de U, né? Então aqui você tem o ZR de XA, tem o fichapel de U é uma aplicação daqui para cá, mas ele se anula no do bordo, né? Então, esse aqui você tem uma projeção aqui no espaço quociente. E isso aqui tem, é o que a gente chamou de Φ de U. Pode chamar de Φ de U agora, né? Essa peça com aplicação de HR de X pin U, que aqui é exatamente a mesma aplicação fichapel. Tá ok? Bom, então com isso a gente tem, novamente como a gente tinha antes, eu apaguei aí, nós temos, portanto, uma aplicação que vai de HR de X a um homomorfismo, né, que vai desse grupo de cohomologia com coeficiente A nos homomorfismos do grupo de homologia de dimensão R de X em A. Okay. Tá ok? Então o que a gente definiu foi essa aplicação aqui. Né? Então a gente quer provar algo parecido com aquilo que a gente provou antes. Nós vamos provar que isso aí é sobrejetivo. Né? Então, ok? Então a afirmação é que Φ é novamente sobrejetiva. Ok? Tá certo? Quer dizer, então a gente tem que começar com a aplicação aqui. Né, uma aplicação linear daqui e encontrar o U PHR de X que vai nele. Okay? Então é a mesma coisa, é uma coisa parecida com aquilo que a gente fez antes. Certo que agora a gente tem espaços diferentes aqui. Né? Ok?
Pô, mas aqui vamos tentar fazer a mesma coisa, né? Então a gente começa com a aplicação B aqui em A, que a gente quer mostrar que tem um U que vai nela. É uma aplicação linear de HR de X em B. Ok? Essa aplicação, como antes, né, a gente tem uma aplicação de ZR de X, tem uma projeção P aqui em X, se a gente compõe com as duas, a gente tem novamente um V tilde, né, que se anula nos bordos aqui, né, V tilde de BR de X igual a zero. Ok? Tá certo? Agora, o que a gente quer agora é encontrar, né? Deixa eu deixar isso aqui. Acho que eu paguei. Ah, não. Vamos deixar essa parte aqui, né? Quer dizer, no fundo, o que a gente quer agora é encontrar esse U aqui, né? Dado o V, a gente quer encontrar U de SR de X em A, né? Que é elevado no V. Né? Ok? Ora, mas o dado do V aqui é uma aplicação de ZR de X em A. Né? Então é mais fácil a gente, ao invés de procurar o U, a gente procurar o chapéu, o chapéu aqui. Ok? Então a gente gostaria de definir, quer dizer, a gente tem um V chapéu definido no do ZR de X, né? Ok? E a gente quer, a partir desse V tilde, construir o chapéu. Né? E construindo o chapéu, com a aplicação linear daqui, pelo em particular, ele tem um valor nos simplexos, né? É dado por essa fórmula, qualquer transformação aqui tem essa expressão aqui, porque seria o chapéu, aí a gente pode definir o U exatamente por essa fórmula, colocando o chapéu aqui. Tá certo? Quer dizer, desde que a gente tem o chapéu, a gente tem o U. E aí a gente vai ter que mostrar que, de fato, esse U, o φ de U é o pelo V. Tá certo? Quer dizer, então, o que a gente tem que fazer aqui, para o chapéu, é estender esse V tilde ao espaço maior. Tá? Ok? Ao SR de X. Tá? Quer dizer, então a gente tem que mostrar, de fato, que esse SR de X, né, esse grupo agora, não é mais espaço vetorial, que a gente pode escrever esse cara aqui como Zn de X mais um outro grupo G. Tá certo? Que a gente pode escrever esse grupo maior aqui, né? Esse aqui contém o ZR de. Bom, tá aqui, né? ZR de X está aqui. Ok? A gente quer encontrar um grupo complementar aqui. Tá? Se a gente escreve isso aqui, quer dizer, isso aqui é que a gente precisa, né? A gente tem que, como estender o V tilde de X para o tilde. A gente pode definir o tilde, né, de SR de X em A, né, como o tilde de Z, G, igual a V tilde de Z. Que está definido. A gente estendeu coisa, né? E aí, a partir daí, a gente define
Isso define um U agora de SR de XA em A, né? Definindo por U de soma de AI, sigma I, igual a soma de AI, por tilde de sigma I. Tá certo? Quer dizer, então, depois que a gente conseguir essa extensão de U tilde aqui, a gente define o U agora. E aí a gente tem que provar que é sobrejetivo. E a conta é exatamente a mesma que a gente tinha antes. Né? Okay? O problema novo é por que, que isso aqui é verdade. Né? Por que, que isso é verdade? Que a gente pode... Que a gente tem um complemento aqui. Né? Ok? Bom, isso é verdade pelo seguinte, porque a gente tem a gente tem a aplicação o homomorfismo, né? O de bordo, né? Ele leva o SR de X, né? No PR menos 1 de X, né? E o núcleo, né? O núcleo de D é, por definição, exatamente o ZR de X. Tá certo? Então, o que a gente quer provar é que ele tem um complementar aqui. Tá certo? Ok? Mas por que que ele tem um complementar aí? Quer dizer, o que a gente precisa mostrar é que a gente tem uma aplicação daqui para cá, né? Psi, digamos. Né? Do bordo para a coisa, tal que psi psi de um bordo B, né, dá uma cadeia aqui, de tal forma que de tal forma que isso aconteça. Quer dizer, eu tenha o... se eu começo com um B aqui, olho a imagem, quando porque era uma inversa para a esquerda, né? Isso a imagem me dá a imagem desse psi dá exatamente o B aí, o G. Tá certo? Quer dizer, o delta que leva o núcleo do zero e o B, que é uma aplicação bionívoca que leva o BR menos 1 de X no Z. Por que que tem essa aplicação? Hein? Bom, essa aplicação linear aqui é sobrejetiva, tá? Por definição, né? O BR menos 1 de X é a imagem do D, né? Ok? Como é que eu encontro essa aplicação psi? Como é que eu poderia definir o psi com essa propriedade aqui? Hein? Bom, eu quero pegar um ponto aqui e achar a imagem dele. Bom,
Tem várias possibilidades aqui. Como é que eu encontro? Em geral, não dá para fazer isso. Se uma aplicação é sobrejetiva, ela não tem uma inversa à esquerda. Tem uma escolha a ser feita aí. Tá? Abstratamente, não dá. A gente tem que usar alguma propriedade desse cara aqui. Que propriedade que esse grupo tem aqui? Para o grupo dos bordos aqui. Sobre os inteiros. Bom, esse cara aqui, né, ele está contido em SR menos 1 de X. Ok? E esse cara é um grupo livre. Tá? Então, SR menos 1 de X é um grupo livre. É grupo comutativo livre, né? Que ele é exatamente gerado pelos simplexos. Cada cadeia tem exatamente a soma formal de uma única soma formal de simplexos, por definição. Então, esse é um grupo livre. Né? Agora tem um teorema do curso de álgebra, vocês sabem que todo subgrupo de um grupo comutativo livre é livre. Okay? Então, se implica... do curso de álgebra aí que BR menos 1 de X é grupo comutativo livre. Grupo comutativo livre. Ok? Então ele tem uma base. Tá? Ok? Então existe uma base S é igual a índice S, S pertencente a S, então conjunto, isso aqui é uma base de PR menos 1 de X, ok? Quer dizer, uma família, né, de elementos de BR de X que geram todo o espaço, quer dizer, qualquer elemento aqui é uma soma, é uma combinação... finita de elementos da base multiplicados por inteiros, né? E essas bases, esses caras são independentes, é uma combinação única. Tá ok? Bom, então agora fica fácil, eu vou definir o quê? Eu vou definir psi de BS é igual a um XS, né, tal que T de XS é igual a BS, tá certo? Quer dizer, para cada elemento aí, eu olho para a pré-imagem, escolho um XS na pré-imagem dele. Tá? Ok? Então aqui eu tô usando o axioma da escolha, estou escolhendo um ponto na pré-imagem de cada BS. Tá? Então, com isso, eu tenho essa família de XS. Tá? Agora, por outro lado, o psi de uma soma de NS PS, né? Soma finita, né? PS igual a 1 a K, aqui, PNS inteiros, né, que são os elementos daqui, cada um se escreve como uma combinação linear formal dos elementos da base, né, isso aqui é igual, por definição, soma de NS XS. Bom, com isso eu defino o psi, e ele tem a propriedade que eu quero, que é o inverso à esquerda. E, portanto, eu tenho essa decomposição aqui do G dessa maneira. E aí, pronto, aí é a mesma construção que a gente tinha feito antes. Tá? Ok? Então, a mesma conta que a gente fez antes permite a gente provar
usando só esse fato aqui, a gente estende o U para sendo zero aqui fora, tá aí coisas, sendo zero em G. E aí a gente tem a. Para prova que essa aplicação é sobrejetiva. A única coisa que foi usada dos inteiros, em especial, é que ele tem morfismo dele para qualquer anel, é isso? Hein? A única coisa que usou realmente os inteiros aí é que dos inteiros eu tenho um como morfismo para qualquer anel, é isso? Onde que está a importância dos inteiros aí? Não, onde está a importância dos inteiros aí tá certo. Se você pegar o você tem morfismos não triviais, né? Se pegar, por exemplo, Z2, né? O corpo de dois elementos, você não tem um morfismo não trivial disso em Z. Né? Tem que ser zero. Né? Ok? Tá? Bom, então tem outras, nós ainda não usamos tudo que a gente precisa para cá, quer dizer, por enquanto a gente tem que a aplicação é sobrejetiva, né? Então, o que se tem que analisar agora é o núcleo dessa aplicação, tá certo? Então, o teorema... Quer dizer, então a gente tem uma aplicação, né, por onde é que eu escrevi? Ah, tá aqui. Tem aplicação daqui para cá. Okay? Que nós provamos que é sobrejetiva. Né? Então a gente pode completar essa. Então a gente tem aqui, né, o. Então, para HR de XA. A gente tem um diagrama aqui que é um homomorfismo daqui para os homomorfismos de HR de X A. Isso aqui vai para zero. Ok? Tá? Bom, então o que a gente quer determinar é esse cara aqui. Né? Ok? Então a primeira coisa que a gente tem que olhar é para o núcleo desse cara aqui, tá? E pelo teorema, pelo seguinte, que existe um subgrupo aqui, que tem um nome, que é exatamente o núcleo desse coisa, por definição, e esse cara depende apenas isso aqui a zero. Quer dizer, isso aqui... Está dizendo, né, que esse cara é exatamente o núcleo desse cara, do Φ. Né? Então, se a gente escreve dessa maneira, significa que esse é o núcleo de Φ, né, e a gente tem essa sequência exata aqui. Né? Okay? Tá? E o que eu estou dizendo aqui é que esse núcleo de Φ, né, que a priori, vai depender dos Bs, dos Es, etc. Aí, ele de fato ele vai depender apenas do grupo de cohomologia, quer dizer, ele não depende de nada a nível de cadeias. Né? Ele depende apenas da homologia em dimensão menor. A princípio, esse núcleo aqui, né, ele vai depender das cadeias em dimensão R-1, dos bordos em dimensão R-1, etc. Se a gente faz as contas,
para identificar o núcleo dessa aplicação aqui, né, vocês vão ver que ela, a priori, depende, né, de cadeias em dimensão R-1. Não? Ok? Mas, de fato, ele não depende. Vai depender apenas da homologia em dimensão R-1. Então, se a gente conhece... Então, o teorema, né? Que essa sequência, né? Para a sequência... exata e separável. Onde esse grupo aqui depende apenas da homologia de... E, portanto, a gente tem que... O que implica, né? Que... O HR de XA é igual a... Para esse homomorfismo... De XA, como a gente tinha antes, mas a gente tem que acrescentar esse erro aqui. Quer dizer, se a gente conhece a homologia em dimensão N-1 e a homologia em dimensão R, né? Aqui é R. R-1 e R de X, a gente conhece a cohomologia em dimensão R do X com respeito a esse A aqui. É claro que esse cara aqui tem que depender do A também, né? Ok? Ok? Então, esse é o resultado que a gente gostaria de discutir um pouco aí. Ok? Tá certo? O que está por trás dessa caracterização desse núcleo aqui é a seguinte sequência exata, né? Deixa eu ver qual que é a sequência exata aqui. Quer dizer, ao invés de entrar nos detalhes da prova aí, deixa eu apenas fazer uma discussão mais geral aí. Essa discussão aqui é bastante abstrata, né? Quer dizer, isso parte do seguinte tipo de sequência exata, né? Então a gente tem os bordos aqui, né? Que alguma complexo de cadeias, para a gente ter a inclusão dos bordos nos ciclos, tá certo? E a gente tem a projeção dos ciclos do grupo de homologia, essa projeção é sempre sobre. Né? Okay? Então, isso aqui dá uma sequência exata. Porque essa sequência é o seguinte, isso aqui é... Uma sequência desse tipo, mais geralmente, se a gente tem um grupo, né, qualquer, observe que esses grupos aqui são grupos simples, né? No nosso caso aí, são grupos livres. E esse aqui é um grupo complicado, isso é um grupo que é um quociente, a gente não sabe exatamente a estrutura desse grupo, enquanto que as estruturas desses grupos aqui são simples. Então isso é chamado uma resolução livre. Em álgebra, né? Livre do grupo comutativo H.
Quer dizer, a gente tá, digamos assim, simplificando o grupo. A gente tem um grupo aqui que tem geradores e relações aí, e a gente está tirando fora essas relações todas, colocando. A gente coloca os geradores aqui, então ele se projeta no grupo, aí olha para o núcleo. Né? Mas geralmente, uma resolução livre é simplesmente ser parte do grupo H, né? E aí você começa com uma sequência exata aqui, né? F0, PF1, PF2, etc. Né? É uma sequência, então, esse grupo, bom, tem zero aqui, né? Então, você tem um grupo livre aqui, né, que se projeta em H, é sobrejetivo essa aplicação. Bom, esse grupo aqui, o núcleo dele vai ter coisas complicadas aí, aí você vai separar as coisas do grupo, do núcleo aí, aqui, né, você vai ter uma aplicação cuja imagem é exatamente o núcleo dessa aqui, e aí você vai simplificando tudo, onde cada um desses aqui é um grupo livre. Tá certo? Então você vai tentar descrever a estrutura desse grupo, né, através de uma sequência exata, né, formada por grupos livres. Né? Aqui no caso a gente tem apenas dois grupos livres aí, a gente para aqui no zero. Tá ok? Então essa é a ideia de você simplificar o. Tá certo? Ora, mas dado uma sequência exata de grupos aí, dado um anel, a gente tem uma sequência dual. Né? Okay? Então a gente tem uma sequência dual, que é o seguinte, a gente começa com zero aqui, né? E aí a gente vai para trás. Né? A gente pega os homomorfismos de H em A, né? Ok? E o dual, vamos dar nomes aqui, F0, F1, F2, etc. Aí você tem uma sequência que vai ao contrário aqui. Né? Homomorfismos de F0 em A, e assim por diante. De F1 em A. Esse aqui é a transposta de F e assim por diante. Tá, então, dado uma resolução com a sequência exata, aí você tem sempre a sequência dual que você pode... Ok? Agora, essa sequência dual aqui, ela... em geral, quando você tem uma sequência, um complexo de cadeia, né? O dual é um complexo de cadeia, tá certo? Porque o dual da composta é a composta dos duais. Então, se como é um complexo de cadeia, a composta de dois homomorfismos seguintes é zero, então a composta do outro é um complexo de cadeia também. Mas quando a gente pega o dual de uma sequência exata, ela não é necessariamente exata. Né? Então, essa sequência aqui é um complexo de cadeia. Então, ela tem uma homologia disso aqui, uma co-homologia, se você pensar. E essa co-homologia, ela mede exatamente a complexidade desse grupo H aqui. Okay? Tá certo? Em particular, né, esse complexo aqui, ela tem um complexo dual disso aí, né? Que começa com homomorfismo de H em coisa, e vem para Z e depois para B. Né? Ok? E aí você tem uma homologia, uma cohomologia nesse nível aqui. Né? Ok? Essa cohomologia é esse grupo aqui. Né? Tá?
Isso é uma verificação simples. Você verifica. Está claro o que eu estou falando ou não? Quer dizer, essa sequência exata, automaticamente ela tem uma dual. Essa dual não é exata, né? E a homologia nesse nível aqui é exatamente esse, o núcleo desse operador aqui. O núcleo desse operador. Ok? Bom, mas a priori, se a gente faz essa observação aqui, né? Essa homologia aqui, em princípio, depende dessa decomposição que eu estou dando aqui, dessa resolução desse grupo, e não apenas desse grupo. Né? Está ok? Então, o que se tem que mostrar é que, de fato, não depende. Embora a gente tenha usado esses grupos aqui para definir esse objeto, essa homologia nesse nível, se a gente pegasse outros grupos arbitrários, a gente obteria coisas isomorfas. Isso é uma propriedade inteiramente, puramente algébrica, né? Quer dizer, o que a gente prova é... Pô, eu não vou fazer isso, eu vou deixar como exercício para vocês aí, olhar em algum livro aí. O que a gente prova é o seguinte, é que se você tem um grupo e tem uma resolução aqui, ó, livre, etc., né? Okay. Se a gente tem outro grupo aqui, que a gente pode pensar no mesmo grupo e que tem com a outra resolução aqui, livre também, tá? Se a gente começa com qualquer homomorfismo entre esses grupos aqui, se existe um homomorfismo, a gente pode puxar esse homomorfismo para trás aqui. Quer dizer, existe um homomorfismo aqui que faz o diagrama como está, existe o ponto aqui, etc., em todos os níveis. Começando aqui, a gente pode puxar esse cara para trás. Não de maneira única. Tem escolhas aqui, quer dizer, você, para definir esse cara aqui, você tem que ir para lá, depois vir para cá, etc., e fazer uma escolha aí e usar o fato que ele é livre, como antes. Né? Ok? Então, a gente tem uma maneira... Várias maneiras de puxar esse cara para trás. Tá? Uma coisa que se prova é o seguinte, se você escolher outra maneira diferente de fazer isso aqui, aí você tem uma homotopia algébrica entre elas. Okay? Tem homomorfismos aqui que conectam os dois. De modo que quando a gente... dualiza isso e passa para a homologia, né? A gente tem, dualiza, a gente pode baixar esses caras para a homologia. Né? Em particular, se a gente começa com o mesmo H aqui, que identidade, digamos, e coisas diferentes aqui, né? A gente tem isomorfismos. Em homologia, o que mostra que esse cara aqui não depende dessa resolução especial, ele depende apenas do grupo, tá certo? Tá certo? Quer dizer, embora a gente use os bordos e os ciclos para construir com H, então, esse argumento algébrico, abstrato aqui, mostra que essa construção, de fato, não depende do Z e do B. Você tem algo que depende apenas do grupo H. E com isso a gente tem uma... Quer dizer, então essa é a história desse teorema aqui. Quer dizer, o ponto fundamental aqui é identificar esse núcleo como a homologia do dual dessa coisa aqui. Isso é fácil, é só uma verificação.
E aí esse outro ponto mais geral, que também não é difícil, mas é puramente algébrico, de que, dado qualquer homomorfismo aqui, existem caras aqui e escolhas diferentes aqui estão conectadas por homomorfismos triangulares aqui, que implicam que na cohomologia do dual, as escolhas aqui não importam. Ok? Então, esse é o resumo dessa história. Tá? Só concluindo aí, o que eu não vou mostrar também, mas só para... talvez mais tarde eu volte a esse assunto aí. Você tem um corolário dessas construções todas que diz o seguinte: se você tem HN de X HR de X HR menos 1 de X finitamente gerados, quer dizer, os grupos de homologia sobre os inteiros em dimensão R e R menos 1 finitamente gerado, o que acontece, por exemplo, quando X é uma variedade compacta, né? Então a gente tem com a seguinte fórmula: então o HR de X é igual a cohomologia em dimensão R de X é a homologia em dimensão R de X dividido pelo subgrupo de torção de dimensão R mais o subgrupo de torção de ordem R menos 1. Tá? Ok? Quer dizer, esse TN é o subgrupo de HR de X dos elementos que têm ordem finita. Quer dizer, quando multiplicado por um inteiro, ele se anula. Ok? Por algum inteiro, ele se anula. Pidem aqui em dimensão 1 a menos. Então, se você conhece a homologia em dimensão R e a homologia em dimensão R menos 1, aí você conhece a homologia em dimensão, a cohomologia em dimensão R de X. Essa cohomologia é um grupo livre, você está tirando fora as torções aqui, mais a torção em dimensão R menos 1. Quer dizer, então aí a gente tem uma fórmula mais simples para exprimir a coisa. Bom, então a gente continua segunda-feira. Okay.